Amados irmãos, a graça e a paz do Senhor Jesus, pastor Davi Daniel. Nessa mensagem que eu vou estar trazendo nesse vídeo, eu vou estar falando para você a respeito da importância que Deus te dá, do valor que Deus dá para você. As escrituras dizem que Deus não quer que ninguém se perca. Você não precisa se perder. Você sabe que o inferno é algo real. O inimigo existe. O inferno é real. Porém, o inferno não foi preparado para você. O inferno foi preparado para o diabo e seus anjos. Mas nós precisamos entregar as nossas vidas nas mãos de Deus, nas mãos do Senhor Jesus. Jesus é o Salvador. Não existe nenhum outro caminho que você possa chegar até o céu, que você possa chegar até a presença de Deus, a não ser através do Senhor Jesus. Então eu vou estar falando nessa mensagem, como Deus trabalha. Deus está procurando por você. Jesus está procurando pela sua vida. Amém? Então você tem que se animar, tem que se fortalecer em Deus. Nós estamos no fim dos tempos, pode acreditar nisso, não pense diferente. Não esfrie a sua fé, continue com os seus olhos em Deus, não se engane. Muitos falsos profetas têm se levantado, mas você precisa colocar os seus olhos em Deus e na sua palavra, amém? Não siga movimentos, não siga verdades humanas, doutrinas humanas, siga a verdade da palavra de Deus. É a mesma que vai trazer a fé que você precisa para acreditar no Senhor Jesus e para manter os seus pés, a sua caminhada firmadas no caminho correto, no caminho da presença de Deus. Amém? Glórias a Deus. Então espero que Deus possa te abençoar grandemente nessa mensagem que você vai ouvir daqui a pouco. Aproveite essa oportunidade para você deixar o seu like aí nesse vídeo. Também, se você não for inscrito, se você quiser ouvir mais mensagens como essa, se inscreve aí no nosso canal, ativa também o sininho de notificações para que o YouTube possa avisar você quando nós lançarmos nossos vídeos. Amém? Deus abençoe você no nome do Senhor Jesus. Hebreus capítulo 2, versículo 3. Amém? Vamos às escrituras? Diz assim, ó: como escaparemos nós se não atentarmos para uma tão grande salvação, a qual, começando a ser anunciada pelo Senhor, foi-nos depois confirmada pelos que a ouviram? Então, a pergunta está aqui, ó: como escaparemos nós se não atentarmos para uma tão grande salvação? Vamos orar? Feche os seus olhos que Deus vai falar com você nessa noite. Precioso Pai, eu oro nesse momento agora, no poderoso nome do Senhor Jesus. Senhor, vem com o Teu poder, Senhor, e fala conosco nessa noite, Pai. Unge os meus lábios, Senhor, e fala, Senhor, ao coração da Tua igreja, ao coração daqueles que vão ouvir essa mensagem. Eu oro e Te agradeço, no poderoso nome do Senhor Jesus. Amém e amém, Jesus. Glória a Deus. Vamos dar um forte aplauso de louvor ao nome do Senhor nessa noite, a palavra dEle nessa noite. Amém. Aleluia. A palavra de Deus está fazendo uma pergunta. As escrituras têm centenas, milhares, passa de 2000 o número de perguntas que a própria escritura faz. Mas está aqui, irmãos, uma pergunta que não tem uma resposta. Como escaparemos nós se não atentarmos para uma tão grande salvação? Qual é a resposta dessa pergunta? Não tem resposta. A pessoa fica sem saída. A pessoa que negligenciar aquilo que Deus está oferecendo fica sem receber essa grande bênção, essa bênção que foi providenciada pelo nosso Senhor Jesus. Como escaparemos nós se não atentarmos para essa tão grande salvação? Aquilo que Jesus ofereceu na cruz do Calvário, dando a sua vida, é para toda pessoa. Não existe um caso sem solução, não existe caso perdido. Nós podemos ver dessa forma. Eu ou você podemos enxergar a vida de alguém e pensarmos, é um caso perdido. Mas para Deus não existe caso perdido. Deus é tão poderoso, seu amor é tão profundo, que pode alcançar o maior dos pecadores que existe nesse mundo. Glórias a Deus. Basta apenas a pessoa inclinar o seu ouvido para receber a sua palavra. As escrituras dizem em Isaías capítulo 12, no versículo 3, e vós com alegria bebereis águas das fontes da salvação. Com alegria você vai beber água da fonte da salvação. Você não pode se salvar a você mesmo. Não existe nada em nós que possa fazer com que Deus nos receba na sua presença, a não ser o sangue do seu próprio filho que foi derramado ali na cruz do Calvário. Quando nós cremos em Jesus, quando nós recebemos através da fé, através de acreditar na palavra de Deus, a obra do Senhor Jesus, a sua substituição por nós, nós recebemos essa grande bênção, a maior de todas as bênçãos. A coisa mais importante que nós temos nesse mundo é o quê? O maior bem que você possui é o quê?
é a sua salvação. O que vai adiantar o homem ganhar o mundo todo, a pessoa conquistar muita coisa nesse mundo? Influência, recursos, bens, patrimônios e tudo mais, mas ela perder a sua alma. Mas a palavra de Deus vem dizendo nessa noite que com alegria nós vamos tirar águas da fonte da salvação. E essa água nessa noite, ela vem da presença de Deus. Essa água nessa noite, ela vem da palavra de Deus. Essa fonte se chama Jesus Cristo. Jesus é a fonte inesgotável. Não importa que problema você pode estar passando, não importa que crise emocional você pode estar vivendo, eu não sei o que você pode estar passando no seu coração, eu não sei o que você está sentindo, nenhum psicólogo ou psicanalista ou um especialista, ele pode te ajudar tanto, aquilo ali é trivial, aquilo ali não vai resolver todo o seu problema, mas a palavra de Deus diz que dessa fonte que vem água da salvação, que se chama o Senhor Jesus, pode saciar as necessidades mais profundas do seu coração nessa noite. A palavra de Deus aponta o Senhor Jesus como a fonte para salvar, a fonte para curar, a fonte para libertar. A salvação, a alegria que você precisa, a necessidade que você possui dentro de você, vai ser encontrada em Jesus. Irmão, mas o meu problema é muito grande. Mas Deus é maior do que qualquer problema. Não existe um caso perdido. As Escrituras também dizem em Mateus capítulo 18, no versículo de número 11, que o Filho do Homem, ele veio salvar aquilo que se havia perdido. Realmente estava perdido. Tem pessoas que são casos perdidos. Tem lugares que são casos perdidos. Mas não para Deus. O nosso trabalho não é julgar. O nosso trabalho é lançar a palavra. O nosso trabalho é pregar a palavra de Deus. O Espírito Santo de Deus, aonde cair aquela semente que é a palavra de Deus, o Espírito Santo de Deus quem vai fazer a sua obra. A nossa tarefa é apenas pregar a palavra de Deus. Irmãos, e se a pessoa não se converter? Não tem problema, quer dizer, entre aspas, você fez a sua parte, pode ter certeza que você vai receber uma recompensa de Deus por você estar divulgando as Escrituras, divulgando a palavra de Deus. Eu quero dizer para você nessa noite que o Senhor Jesus, ele está te procurando, que o Senhor Jesus está interessado em você, que o Senhor Jesus não vira as costas para ninguém. Não se trata de religião, não se trata de placa, se trata do Salvador, se trata da nossa alma que é eterna, e existe um inferno eterno, mas também existe um céu que é eterno, que está preparado para aqueles que vão colocar as suas vidas nas mãos do Senhor Jesus. Jesus, ele está procurando você nesse momento agora, você que está me ouvindo. As Escrituras falam a respeito de um cego chamado Bartimeu nas Escrituras, lá em Marcos capítulo 10, a partir do versículo 46, lá em Mateus também, no capítulo 20, a partir do versículo 29, falam que haviam dois cegos quando Jesus estava saindo de Jericó. E em Marcos, no capítulo 10, há mais detalhes ali, foi mais esmiuçado, o escritor desse livro, ele colocou o nome de um desses cegos, que quando ele ouviu que Jesus estava passando, ele, olha, é Jesus. Ele sabia que Jesus não rejeitava. Ele sabia que Jesus não somente curava, Jesus não somente fazia coisas boas e salvava aquele que estava perdido, mas Jesus também estava pronto. Por isso, ele clamou. Por isso, ele chamou pelo nome do Senhor Jesus. Senão, ele ficaria assim na dúvida. Será que ele vai me atender? Eu não sou ninguém. Eu só estou aqui na beira da estrada. Eu sou um cego. Eu não tenho muito valor. Mas ele não pensou isso. Ele sabia que Jesus poderia estar interessado nele. Na verdade, Jesus estava interessado nele. O que ele fez? O que o outro cego fez também? Disse, Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Começou a clamar, começou a chamar. Sabe qual foi a primeira reação das vozes que estavam em volta? Foi dizendo, é melhor você ficar quieto, não fique incomodando o mestre. Quero dizer para você que existem muitas vozes em volta de você, dizendo, você não pode fazer isso, você não pode ir à frente, você nunca vai sair disso. Olha, eu conheço a história daquela pessoa ali, eu sei da vida daquela outra pessoa. Ninguém sabe aquilo que Deus tem colocado na sua vida. Nenhuma pessoa realmente sabe daquilo que Deus tem na vida da outra pessoa, antes de nós julgarmos. A palavra de Deus diz que esse cego chamado Bartimeu, ele resolveu rejeitar aquelas vozes secundárias, e ele continuou clamando, Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Foi que o Senhor Jesus parou ao ouvir a sua voz. Jesus já tinha ouvido na primeira, mas o Senhor Jesus aguardou só mais um pouquinho. A sua insistência e a sua perseverança em caminhar, em buscar a Deus, não é algo perdido.
É apenas um sinal que Deus quer que você se esforce. Isso está fazendo com que a sua fé ela saia da prateleira e ela seja sacudida. Você tem sonhos? Você tem projetos do passado? Você planejou coisas que não deram certo? Talvez é a hora de você olhar para isso de novo. Existe talentos dentro de você. Existe potencial na sua vida. Existe o poder de Deus dentro da sua vida. Vocês podem fazer muito mais além daquilo que vocês estão planejando, porque Jesus está morando na vida de vocês. Aquele cego rejeitou a voz daquelas outras pessoas, ele disse, eu vou continuar clamando. Ao que aconteceu que o Senhor Jesus parou e mandou chamar aquele homem, o que você quer que eu te faça? Eles responderam, que nós vejamos. Imediatamente eles deram a resposta, saiba que o Senhor Jesus está pronto para atender a sua oração. Muitas vezes nós oramos, às vezes as coisas não aconteceram, não significa que Deus não está te dando a resposta. Significa apenas que aquilo ali não chegou ainda ou não estava na hora. Você continua orando, você continua até mesmo agradecendo a Deus pela chegada daquilo ali. Você continua confiando que a sua vida está nas mãos de Deus, que Deus sabe aquilo que é melhor para você, que Deus está controlando todas as situações, que no final de tudo vai dar certo em nome de Jesus, e que se você não recebeu alguma coisa não chegou nas suas mãos, porque Deus cuida de você, Deus está preparando o melhor, não importa, se alguma coisa não chegou, você não fica insatisfeito, você não fica triste, nem esmorecido, você diz, Pai, eu confio que a minha vida está nas tuas mãos, se alguma coisa não chegou ou está chegando, eu vou continuar te louvando. O importante é nós passarmos aqui nessa terra sendo fiéis a Deus e honrarmos o seu nome, para chegarmos no final da nossa batalha, nós recebermos aquilo que Deus tem preparado para as nossas vidas, vocês receberem a coroa que Deus preparou para a sua vida em nome de Jesus. Quem diz glória a Deus? Eu não vou deixar o inimigo roubar aquilo que Deus me deu. A palavra de Deus diz, guarda o que você tem, está se referindo à salvação, a fé, a confiança na palavra, guarda o que você tem para que ninguém tome a tua coroa. Vamos nos agarrar à nossa fé, vamos nos agarrar à palavra de Deus, vamos caminhar, vamos marchar. Não fique olhando para problemas, não fique olhando para circunstâncias, não fique olhando para erros de homens. Quem morreu na cruz por você não foi homem nenhum que morreu na cruz por você, mas quem morreu na cruz por nós se chama Jesus Cristo, Salvador dos Salvadores, Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Ele sim deu a sua vida por você, ele atende a tua oração, ele cuida de você e ele está pronto. A palavra de Deus diz que Bartimeu, quando ele ouviu que Jesus disse, olha, tem bom ânimo, o mestre te chama. Marcos entrou em mais detalhes. Naquele mesmo momento, as escrituras dizem que ele pegou a sua capa. Lembrando a você que a capa para o cego naquela época era um sinal de proteção. Geralmente os cegos, geralmente muitos aleijados, geralmente muitos leprosos moravam na rua. Eles não eram pessoas que tinham condições nenhuma. Eles moravam na rua, eles não tinham recursos. A capa, de modo geral, representava a sua proteção. Era como se fosse a sua muleta. Olha, ele deve ser alguém que precisa. Ele é alguém que é necessitado. Ele usava aquela capa como proteção. Mas quando ele ouviu o chamado do Senhor Jesus, não que você não tenha que confiar, que você deva abandonar as coisas que você usa, que você tem como uso nesse mundo, mas que você não deve colocar a sua confiança em nada que existe nesse mundo, porque as riquezas passam. Hoje a pessoa pode ter dinheiro, amanhã não ter mais. Hoje você tem saúde, eu espero que Deus te mantenha com saúde, mas o seu foco, a sua confiança deve estar no Senhor Jesus. Quando o Senhor Jesus ele mandou chamar aquele cego, Bartimeu, ele pegou a sua capa, que era o símbolo da sua proteção, falou, não, melhor ficar com essa capa aqui, é melhor guardar. Ele pegou a sua capa, lançou a sua capa fora, tamanha confiança que ele tinha naquilo que Jesus ia fazer na sua vida. Eu quero que nessa noite você lance a sua capa da preocupação, lance a sua capa da insegurança, lance a capa da confiança, na confiança ou no medo, das incertezas do dia por dia, e escolha confiar em Jesus. Senhor Jesus está dizendo para cada um de nós nessa noite, vem para a minha presença, eu quero te abençoar, eu quero te ajudar, eu quero abrir portas para você, eu quero te dar uma experiência mais profunda com o meu poder e com a minha presença. Então você para de confiar nas outras coisas e você olha para Jesus. E quando você olha para Jesus, mesmo que você é discípulo de Jesus, Jesus tinha vários discípulos, ele tinha 70 discípulos, mas não estavam com Jesus lá no Monte da Transfiguração. Ele tinha mais outros 12 discípulos mais próximos dele,
mas outros 9 não estavam com Jesus no Monte da Transfiguração, só haviam 3 no Monte da Transfiguração, Pedro, Tiago e João. Eles estavam com um relacionamento mais próximo de Jesus. Não quer dizer que os outros não eram salvos, mas aqueles 3 estavam bem próximos de Jesus. O Senhor Jesus está nos chamando para um relacionamento mais profundo com Ele, amados. Só aqueles homens viram o corpo do Senhor Jesus ser transfigurado. As suas vestes se transformaram também. Isso significa que, quando você for arrebatado, quem já viu nos filmes que quando as pessoas são arrebatadas, em alguns filmes sim, ou outros não, quando as pessoas são arrebatadas, as suas roupas ou seus acessórios do corpo ficam aqui embaixo. Irmão, mas isso é uma polêmica, né? Será que vai ou não? O detalhe é que quando Jesus se transfigurou no Monte Tabor, lá em Mateus capítulo 17, aquele aspecto do Senhor Jesus ali representava o aspecto que ele teria no futuro. Jesus ainda não tinha o seu corpo ainda transformado, era aquilo que ia ter no futuro, quando ele tivesse o seu corpo transformado depois da ressurreição. É o mesmo corpo que o salvo terá quando Jesus voltar, e aqueles que estiverem mortos receberão um novo corpo, e os que estiverem vivos no momento da vinda do Senhor Jesus, no momento do arrebatamento, terão seus corpos arrebatados. É o mesmo corpo. Não ficou apenas o corpo de Jesus transfigurado e a sua roupa, não. Tudo no corpo do Senhor Jesus foi transformado. Quando Jesus voltar no céu em glória, você e todos os acessórios no seu corpo, todo o seu corpo, do mesmo jeito que foi com Jesus, será transformado e será modificado. Você receberá um novo corpo que nunca mais vai ficar cansado. Nunca mais você terá dor de cabeça. Nunca mais você terá dor nas costas. Nunca mais você ficará desanimado. Nunca mais você vai morrer. Nunca mais você vai sentir mais nada de errado. Sempre força, sempre alegria, sempre graça. Nunca mais você vai ter medo, porque você vai receber a maior de todas as recompensas por ter sido fiel a Jesus aqui na terra. Quantos querem continuar servindo? Eu quero continuar servindo ao Senhor Jesus para receber a maior de todas as recompensas. Nada nesse mundo, nenhum dinheiro, nenhum dólar, nenhum bilhão, nenhuma tecnologia pode comprar ou pode substituir aquilo que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Quem pode glorificar a Deus nessa noite? Vamos dar um forte aplauso, louvor ao nome do Senhor nessa hora, aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. As escrituras falam de um homem. O Senhor Jesus está te chamando, te valorizando. Quer mudar a sua vida, quer mudar a sua sorte. As escrituras também falam de um homem, que ele era leproso. Irmãos, o leproso no tempo de Jesus não era alguém que era muito aceito. Não era alguém muito amado. Ninguém queria ficar perto do leproso, porque o leproso, ele tinha uma doença que ela era transmissível. A sua pele ficava de um aspecto nojento. A sua carne apodrecia. Naquela época não tinha cura, era um sinal de, como se fosse um sinal de maldição. Existia até uma lei que o leproso, ele deveria ficar afastado onde tinham pessoas. Ele não poderia ser alguém feliz, mas a palavra de Deus diz que quando o Senhor Jesus desceu do monte, depois de dar o sermão, lá em Mateus no capítulo 8, assim que ele desceu, a palavra de Deus diz que o leproso procurou, veio até ele e o adorou e disse: Senhor, se tu quiseres, tu pode me fazer ficar limpo. E Jesus imediatamente deu a resposta: eu quero, seja limpo. Amados, a mudança que você está precisando na sua vida não vai vir de nenhuma outra fonte. Eu convido a cada pessoa, tudo bem, você não está leproso, mas talvez a pessoa pode ter uma lepra, que o pecado também, ele é comparado nas escrituras como uma lepra. Talvez a pessoa precise de uma libertação, talvez a pessoa precise de Jesus. Irmão, eu tenho Jesus no meu coração, mas nós precisamos desse compromisso, dessa experiência com Deus. A palavra de Deus diz que imediatamente Jesus falou: eu quero, seja limpo. Jesus também está te respondendo nessa noite: eu também quero te ajudar, eu também quero te abençoar, eu também quero te fortalecer, eu não te rejeito, você é precioso para mim, você é preciosa para mim. Quantas jovens, eu assisti uma notícia de um jovem, apenas um adolescente, eu acho que era um adolescente, que ele fez uma postagem numa rede social, desses videozinhos miudinhos, e ele pensou que ia ter uma aceitação, mas as pessoas fizeram comentários
malignos, comentários maldosos, e aquele jovem não tinha um psicológico muito forte para aceitar tudo aquilo ali, e as pessoas colocavam, você foi ridículo, e você foi isso, você foi aquilo outro. Então aquele jovem, ele desvalorizou a sua própria vida, então eu não tenho valor, ninguém gostou daquilo que eu fiz, e ele tirou, infelizmente, a sua própria vida. Amados, as pessoas fazem isso com as outras, mas eu quero dizer para você que Deus jamais vai te rejeitar. Não importa o quanto alguém possa te rejeitar, Deus está estendendo as mãos para você. Deus vê você como um grande tesouro. Deus coloca as suas mãos sobre as suas mãos e diz, você nunca vai cair, você nunca vai afundar. Eu coloco as minhas mãos sobre você, eu te curo, eu te ajudo, eu te protejo, eu te dou vitória nesse mundo ardil, nesse mundo corrompido. Você, o mundo não vai te vencer. Você mantém a sua fé firme. Ele, o Senhor Jesus disse, tenha um bom ânimo, eu venci o mundo. Quer dizer, vocês também já são, vocês não vencerão, vocês já são vencedores. Esta é a vitória que vence o mundo. O quê? A nossa fé. Levanta a sua mão direita comigo e diga, eu sou um vencedor. Diga, minha fé me dá vitória. Vocês nunca serão derrotados, porque Jesus está com vocês. Vamos aplaudir o Senhor mais uma vez. Aleluia, glória a Deus. Jesus está dizendo, eu quero te abençoar, eu quero te amar, você não vai se perder, eu quero ajudar a tua família, eu quero estar com você, eu quero te confortar. Deus quer te confortar nesse momento difícil que você pode estar passando. Ele sabe tudo que você pode estar passando. As escrituras também falam, Jesus não rejeita ninguém. Lá em Lucas capítulo 13, escrituras também falam a respeito de uma mulher que tinha um espírito. Olha o detalhe, detalhe. Diga comigo a palavra, diga detalhe. Foi o que inventei, não. Fala. Espírito de enfermidade. Não quer dizer que quando uma pessoa está doente, ela está com um espírito de enfermidade. Mas a palavra de Deus diz que aquela mulher estava 13 anos doente, andando encurvada, porque havia nela um espírito de enfermidade que a aprisionava. O Senhor Jesus procurou essa mulher. Ele disse, mulher, você está livre dessa enfermidade. Quer dizer, Jesus ao mesmo tempo expulsou o espírito maligno e fez com que aquela mulher fosse curada. Amados, Jesus está procurando por você. O problema dessa mulher foi esse espírito de enfermidade, que a fazia ficar enferma durante todo esse tempo. Deixa eu ver se era 13 anos mesmo. 18 anos, perdão, corrigindo aqui. Pior ainda, mais tempo, é o tempo de uma vida de muita gente. Mas o Senhor Jesus disse para ela, mulher, você agora está livre. Impondo as mãos sobre ela, ela se endireitou e glorificava a Deus, porque Jesus amava. As pessoas não davam valor talvez para aquela mulher. Ninguém conseguia ter o discernimento para saber que ela estava aprisionada por um espírito maligno. Mas o Senhor Jesus chegou com o poder de Deus que estava sobre ele e disse, mulher, você está livre agora. A palavra de Deus diz que os religiosos daquele momento não deram importância para a libertação que Jesus fez para aquela mulher, para a cura que Jesus fez. Jesus salvou uma vida, mas agora alguém chegou lá e começaram a reclamar, assim, digamos, mas Jesus curou no sábado, hoje não é dia de fazer obra, curou no sábado. Irmãos, o que é mais importante? É o sábado? É a religiosidade? Ou é a vida de uma pessoa? Quero dizer para você que se a religião foi importante, a palavra de Deus diz que Jesus declarou assim, ó, está aqui aquele que é maior do que o sábado. Jesus é maior do que o sábado, Jesus é maior do que o templo, Jesus é maior do que os profetas, é maior do que Jonas, Jesus é maior do que qualquer pregador de hoje que já passou dos apóstolos. Jesus é o Senhor dos senhores, Rei dos reis. Ele está pronto para estender a mão para você nessa noite, do mesmo jeito que ele fez com aqueles dois cegos, do mesmo jeito que ele fez com essa mulher, do mesmo jeito que ele fez com Zaqueu, que era um homem cobrador de impostos, rejeitado pelas pessoas, porque ele cobrava impostos dos seus próprios irmãos de nacionalidades, irmãos de sangue. Ele era uma espécie de traidor. Ele enriqueceu injustamente, não foi só trabalhando, ele enriqueceu injustamente. Como é que pode? Será que existe gente que enriquece de forma injusta? Não vamos entrar nesse ponto aqui, mas a palavra de Deus diz que quando ele sabia que Jesus estava passando, ele subiu numa árvore. Detalhe, isso representa, essa árvore é uma sombra da cruz de Cristo. Ele foi para a cruz de Cristo. Ele poderia ter ido para um outro lugar. Irmã, a palavra não diz que foi cruz, ela diz que foi uma árvore, sicomoro, não é? Era uma árvore, mas representando a cruz de Cristo. Quando você quiser salvação, vai para a cruz de Cristo. Quando você quiser libertação, vai para a cruz de Cristo. Quando você
sentir que o seu coração está vazio, quando você tiver medo, quando você tiver vontade de se isolar, quando a depressão começar a encher o seu coração, vá para a cruz de Cristo, porque você vai ouvir o Senhor Jesus dizer assim: Zaqueu, desce depressa. Ele vai te chamar pelo teu nome e vai dizer: vem depressa, porque hoje me convém entrar na sua casa. Hoje convém para o Senhor Jesus entrar nas nossas vidas, entrar na sua vida, na sua casa, no seu coração, em tudo em nome de Jesus. Lucas capítulo 19, no versículo 9, diz que o Senhor Jesus declarou, quando ele estava na casa de Zaqueu, ele disse: hoje houve salvação nesta casa. Quando Jesus salva uma pessoa, aquela salvação, ela acaba sendo contagiosa, no bom sentido. A pessoa que recebe Jesus acaba levando salvação para toda a sua casa. Salvação é bom. Salvação não é religião. Jesus não é religião. Jesus é graça. Graça não é uma doutrina e nem também é só uma dispensação. Graça é uma pessoa, é a revelação grandiosa e profunda, incompreensível e inexplicável por nenhum pregador do amor de Deus. É o Senhor Jesus. Amém? Se coloca de pé nesse momento agora comigo, que eu quero estar orando com você nessa oportunidade. Jesus está procurando por você. Jesus está se importando com você. Ele te ama. Glórias a Deus, glórias a Deus. Se você chegou até o final, foi porque você deve ter gostado desse vídeo. Eu espero que essa mensagem possa abençoar você grandemente no nome do Senhor Jesus. Eu quero aproveitar essa oportunidade para desafiar você a me ajudar na obra de Deus, com o valor que Deus colocar no seu coração. Se essa mensagem ajudou você, te encorajou, fortaleceu a sua fé, e você quer que a obra de Deus continue crescendo e outras pessoas também sejam alcançadas com a palavra de Deus, eu peço a você que me ajude. Deus vai abençoar você. As escrituras dizem que Deus ama aquele que dá com alegria. Deus recompensa aquele que é generoso. Eu não estou pedindo isso para mim, porque eu posso me manter. Mas os meus recursos não são suficientes para que eu possa alcançar o maior número de pessoas. Por isso eu estou pedindo a sua ajuda. Eu tenho certeza que nesse fim dos tempos existem muitas pessoas necessitadas de ouvirem a palavra de Deus. Existem muitos falsos profetas, falsos ensinos sendo levantados. Então a palavra de Deus precisa ser pregada puramente, na íntegra. Eu peço a você, com aquilo que Deus colocar no seu coração, com o que o Espírito Santo colocar na sua vida, você possa me ajudar no nome do Senhor Jesus. Nesse vídeo, na descrição, tem um link lá que você pode clicar e contribuir com o valor que Deus colocar no seu coração. Se você for fazê-lo pelo Pix, também a chave do Pix está lá na descrição, amém? E você pode nos ajudar a nós pregarmos a palavra do Senhor Jesus e acelerarmos a volta do Senhor Jesus, porque o Senhor Jesus não virá enquanto esse evangelho não for pregado em todo mundo. Então virá o fim, amém? Deus abençoe você, um forte abraço no nome do Senhor Jesus.